Vamos passar a palavra agora ao segundo orador desse bloco, que é o deputado Jair Bolsonaro. Sua excelência dispõe de 3 minutos. Senhor presidente, eu lamento que um assunto tão importante como esse, eu tenho que ouvir um ministro da Justiça que vem aqui omitir e mentir. Quando ele chama parte do povo de Roraima de terrorista, em nenhum momento ele tomou qualquer providência contra o MST que pratica atos de terrorismo em nosso país. Providencia a prisão de um fazendeiro que produz, um homem que teve sua propriedade invadida. E a posição dele nós já sabemos qual é. Um ministro que é amigo de terroristas. A única coisa em comum que eu tenho é que fomos oficial de artilharia juntos. Mais nada além disso. Graças a Deus. Que saiu do Partido Comunista, ingressou em 68 na Ala Vermelha, e depois, dadas suas ações obscuras, fugiu para o Uruguai. Não foi porque fez boa coisa em nosso país. É um ministro que pertence ao governo que não se sustenta sem a mentira. Haja vista o brilhante trabalho da Polícia Federal, que quando vem para cá, bandidos, amigos de ministros, omitem e mentem descaradamente. Ministro, Vossa Excelência que foi tenente oficial do Exército, que governo é esse que Vossa Excelência pertence, que se furta da opinião dos militares para definir política e estratégia do nosso país? Que governo é esse, ministro? É justo fazer um plano de segurança pública no Rio sem conversar com os coronéis da PM? Que governo é esse que Vossa Excelência pertence? Vossa Excelência sabe o que é muito bem o que é terrorismo. Carros-bomba, bomba no aeroporto de Guararapes e tantos outros. Mas o momento aqui não permite discutir isso, tudo isso aqui. Deputado Genuíno, acho que saiu daqui. Genuíno, que infantilidade! Dizer que um pedaço de papel, citando constituições antigas, garante a nossa soberania. Nós respeitamos a Constituição, mas o pessoal de fora não respeita. Genuíno, deixe de ser infantil. Ministro, deixe de mentir. Os pelotões de fronteira nada garante, porque não pode colonizar a fronteira. E para encerrar. Guarde a linguagem regimental, não, deputado. Presidente, ele falou que eu posso até xingar, não estou xingando. Ele falou, então, Vossa Excelência, respeite o ministro. E me dê o direito de falar. E não compare mais colégio com quartel. Foi isso que Vossa Excelência falou agora, pô. Para concluir, senhor ministro, Vossa Excelência omitiu aqui. E para quem tem a cultura que Vossa Excelência tem, omitir e mentir é a mesma coisa. Prezado governador, leio para Vossa Excelência. Diz aqui o artigo 67 da Constituição. A União concluirá a demarcação das terras indígenas. Repito, a União. Diz o artigo 48. Cabe ao Congresso Nacional, com a sanção do Presidente da República, dispor sobre todas as matérias de competência da União. Nós, parlamentares, estamos nos omitindo do direito constitucional de demarcar a reserva indígena. Estamos omitindo. Nós estamos sendo fracos nesse sentido. Oficiei a todos os ministros do Supremo Tribunal Federal sobre isso. Hoje tem audiência com dois. Prepara isso. E mais ainda. Já que o governo não quis ouvir um general comandante de área antes de demarcar a terra indígena, eu vou propor ao Supremo que convide o general Heleno para esclarecer o seu ponto de vista no tocante à soberania nacional nessa questão da Raposa Serra do Sol. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Jair Bolsonaro.